Fala pessoas, eu sou a Silvana, você está no Entre Letras e Linhas. Hoje então eu vim falar das minhas leituras de novembro. Sim, depois daquele fiasco que foi o mês de outubro, onde eu não consegui ler absolutamente nada, eu vou deixar o vídeo explicativo aqui em cima para vocês. Tivemos então no início de novembro a maratona dos sete livreiros, que foi maravilhosa. Eu nunca tinha participado de uma maratona e pela primeira vez então eu participei e eu vi que de fato você consegue sim terminar pelo menos um livro numa maratona. Eu havia montado então a minha TBR para maratona, eu vou deixar o vídeo aqui em cima também para vocês. Mas acabou que eu só consegui ler um livro, o que tá bom demais, porque a maratona demorou ali 4 dias, então um livro tá de bom tamanho. E esse livro então foi O Diário de uma Escrava, da Romy Erling. Não sei como eu consegui ler esse livro tão rápido, porque na verdade ele é um livro um tanto quanto nojento e perturbador, mas eu acho que o estímulo, né, de estar participando de uma maratona foi o que me ajudou então a devorar esse livro ali em 3 dias e meio, 2 dias e meio. Temos aqui então Laura, você logo no início do livro descobre que ela mora dentro de um buraco. Ela tá ali porque ela foi sequestrada quando ela era muito novinha, ela tá há 4 anos agora dentro desse buraco. Você vai acompanhando o dia a dia dela então, as coisas que ela faz para se distrair, o que ela come, como ela se limpa e os pensamentos e planos que ela tem enquanto o ogro não vem ali visitar ela. Sim, a Laura é uma escrava sexual, mas ela não foi a primeira menina a estar naquele buraco. A narrativa do livro, então, é intercalada entre o passado e o presente da vida de Laura, mas nós também ficamos sabendo das demais meninas que foram vítimas desse monstro. É um livro pesado, não indico para qualquer um, é um livro perturbador, nojento. O final dele é até um tanto quanto inconcebível, apesar de nós termos então dados reais no final do livro que comprovam que de fato é possível acontecer o que aconteceu aqui. Esse livro ele vai ficar na estante, mas eu confesso que eu entendo o motivo da revolta das pessoas com o final do livro. Depois de tudo aquilo, não é possível que fosse acabar assim dessa forma. Mas acabou e aí temos que nos conformar, né? Depois, então, dando andamento naquele meu projeto de lendo autores favoritos, que eu vou deixar o vídeo aqui em cima para vocês, eu li então O Amor Incômodo da Helena Ferrante. Se eu não me engano, já saiu resenha desse livro aqui, eu vou deixar aqui em cima caso já tenha saído. Mas eu confesso que eu não gostei tanto assim desse livro, eu ainda gostei mais da Filha Perdida. Apesar de reconhecer todos aquelas características que eu tanto gosto em Helena Ferrante nesse livro. Temos aqui Délia, a mãe dela, a Amália, foi encontrada morta só usando um sutiã na beira da praia. E um sutiã muito caro, a mãe dela vida toda usou roupas recatadas e simples. E isso tudo levanta questões sobre o que realmente aconteceu no período antes dela ter se matado. Como eu falei, eu gostei do livro, mas eu ainda gostei mais da Filha Perdida. E aí eu li então o Não Me Abandone Jamais, do Kazuo Ishiguro, esse autor premiado então com o Nobel de Literatura desse ano. Já saiu resenha desse livro, eu também vou estar deixando aqui em cima, caso não caiba mais, vai estar aqui no box de descrição. Temos aqui então a Cat. Ela tem dois amigos, a Ruth e o Tommy, e eles são clones. São pessoas que foram clonadas para quando chegarem à idade adulta, então, façam a doação dos seus órgãos para os humanos que estão lá fora vivendo a sua vida. Esse aqui é um livro triste, eu já falei mais dele na resenha, então assistam ali. Entrou para minha lista de favoritos de 2017 e arrebentou o meu coraçãozinho. Então é isso aí, pessoal. Esses foram os três livros que eu li no mês de novembro. Três para mim é um número maravilhoso, melhor do que zero, que nem houve então em outubro, né? Mas então, para dezembro eu tô com expectativas um pouquinho menor. Eu acho que eu vou ler uns dois livros somente, mas isso aí a gente vê mais pra frente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande e até a próxima. Tchau!